Seja muito bem-vindo ao canal Governe Sua Vida. Meu nome é Pamela, sou terapeuta. Gente, hoje eu quero compartilhar com vocês uma técnica que eu aprendi com a Kelly Moraes. Eu vou deixar até o canal dela aqui para vocês acompanharem. A Kelly foi, por muito tempo, uma facilitadora da técnica do Access Consciousness, né? Então, fez fundamentos, enfim, era uma facilitadora, né? Então, ela dava cursos de barras, dava de fundamentos, enfim. Hoje em dia, ela trabalha com a técnica dela, conseguiu canalizar uma técnica para ela. Dela, né? Uma canalização dela. Então hoje ela trabalha, mas assim, ela é de muita contribuição. E essa técnica eu estou fazendo, né? Que é o Ho'oponopono e as questões em relação ao dinheiro, tá? Eu acho que a gente tem dentro do nosso inconsciente muitas crenças em relação ao dinheiro. Muitas crenças de escassez. E quando a gente percebe que chegou um limiar de faturamento, quando a gente tá sempre batendo numa meta, num patamar, e a gente não consegue sair dali, a gente começa a perceber que existe crenças ali que não estão deixando você sair dali, né? Então é importante fazer toda essa limpeza e você tem que fazer essa limpeza sempre, né? Percebeu que tá tendo alguma questão ali financeira, é importante você fazer essa limpeza. Vocês sabem que eu entrei dentro do processo da ressonância harmônica do professor Hélio porque eu estava vivendo uma escassez financeira muito grande na época. Então a minha vida melhorou muito desde que eu tô fazendo a ressonância. Só que quando eu percebo que tá batendo num teto e eu quero mais, né? Quero acessar uma mudança maior e tá batendo no teto, eu sei que tem crenças, tem questões aí que precisam ser dissipadas, né? Então, essa técnica eu estou fazendo. É um novo Ho'oponopono, ela explica ali. Eu vou deixar ali o vídeo da técnica, mas eu vou fazer o vídeo explicativo e depois a gente vai pra técnica, tá? Então, e aí eu vou deixar também, se você só quer a técnica, eu vou deixar aqui o link do grupo para você entrar no grupo que eu tenho. E aí eu disponibilizo a técnica só, para você escutar só a técnica, tá? Então, e aí eu tô fazendo esse Ho'oponopono. Eu não estipulei até quando que eu vou fazer. Eu vou fazer até quando eu sentir, até quando expandir pra mim fazer. E até quando eu perceber os movimentos diferentes. Então, é uma técnica muito legal do novo Ho'oponopono, que foi canalizado por uma outra pessoa que eu não lembro agora. Não é, eu sinto muito, me perdoe, sou grata. É um outro tipo de Ho'oponopono que ela explica nesse vídeo. E aí faz algumas ativações, algum puxão de energia do Axis. É uma técnica muito legal. Eu fiz ela ontem, comecei a fazer ela ontem. E eu senti muito o meu cardíaco se expandindo. Então é realmente pra você que tá vivendo um processo de questão financeira, tá? Pode ser feito para qualquer área, só que esse áudio está especificamente para a questão financeira. Então, é para realmente alguém que tá batendo sempre no mesmo teto, ou alguém que tá vivendo um processo de escassez financeira muito grande, ou que tá querendo uma nova realidade financeira, enfim. Essa técnica é para essa pessoa que tá vivendo esse processo, tá? Então, é especificamente para questão financeira. Eu vou deixar, então, para vocês aqui o áudio, tá? Com uma fotinho do duplo quântico. E aí você faz. Se caso você quiser só o áudio, aí você entra no grupo que eu disponibilizo ali no grupo pra você, tá bom? Então é isso, gente. Fiquem com a técnica aí pra ajudar vocês a dissipar qualquer mentira, crenças que estão deixando você no limite financeiro ou na escassez. Olá, nós vamos fazer então a técnica de limpeza energética e puxão de energia. Sente-se num lugar tranquilo, respire profundamente algumas vezes e se conecte com sua intenção de libertar qualquer energia que esteja sustentando a escassez e a estagnação. Visualize nesse momento na sua frente uma esfera de luz, uma bolha energética. E nesse momento eu quero que você convide todas as pessoas para quem você sente que está devendo, financeiramente, energeticamente, instituições financeiras, todos os seres de todos os tempos, espaços, dimensões e realidades com as quais você criou algum tipo de dívida, escassez e pendência. Sinta essa bolha enchendo com a presença dessas pessoas. Pode ser que você sinta uma explosão de energia, de tantas consciências chegando. Tudo bem, apenas acolha.
E agora você vai se comunicar com elas. Eu os convidei aqui para reconhecer que estamos criando uma realidade juntos. Se eu estou no papel de devedora, vocês estão no papel de não recebedores. Ninguém aqui é vítima. Somos apenas co-criadores vibrando na mesma frequência de escassez. Eu escolho agora limpar essa energia e convido vocês a fazerem o mesmo. E nós vamos agora fazer então 108 repetições do Ho'oponopono quântico. A divindade que existe em mim libere e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libere e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libere e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libere e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libere e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libere e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libere e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libere e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libere e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libere e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libere e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libere e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libere e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libere e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libere e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço.
A divindade que existe em mim libere e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libere e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço.
A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando escassez em mim, escassez em nós e escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando
a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim. E a escassez em nós, a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os lugares, os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço.
A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu agradeço. Eu aceito, eu te amo e eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. A divindade que existe em mim libera e dissipa das memórias celulares todos os sentimentos que estão sustentando a escassez em mim, a escassez em nós e a escassez no planeta. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. E tudo que isso impede de acontecer
Nós destruímos e descriamos, vezes Deus ilhões. Certo, errado, bom e mal, pode, poc, todas as 100, curtos, garotos, povoides, criações, bases e aléns. Sinta um vórtice de energia girando em torno da bolha, limpando essas memórias da sua mente, do coletivo e do campo universal. Visualize agora a energia que você deseja. Abundância, tranquilidade, realização, clareza. Imagine essa energia vindo de todos os cantos do universo, fluindo até você, passando por você e se espalhando por toda a sua vida. Puxe a energia para você, como se fosse um imã cósmico com o coração aberto. Puxando energia, puxa mais, puxando energia, de tudo que vai ser contribuição para mim. Corpo puxando energia de toda a abundância, de toda a tranquilidade, de toda a realização, de toda a clareza, de todo o dinheiro, de toda a facilidade, de toda a alegria, de toda a glória, puxando energia, mais, puxando energia, puxa toda a energia, puxando energia, puxando energia, puxa mais, com um campo limpo. Começa a abrir espaço para receber. Faça essas perguntas com clareza e apenas solte, que o universo vai te trazer as respostas. Universo, o que é mais possível que eu ainda não considerei? De onde eu estou me negando a receber, que se eu escolhesse receber, tudo se atualizaria com total facilidade? Como pode a minha mente conceber essa atualização com tanta facilidade? E o que se requer para que isso se manifeste com leveza? O que eu posso ser, escolher ou fazer diferente hoje que criaria mais abundância agora? O que está me impedindo de receber dinheiro com facilidade e alegria? O que eu estou fingindo não saber sobre dinheiro que, se eu reconhecesse, transformaria tudo? Que energia, espaço, consciência e escolha eu preciso ser para que o dinheiro me persiga com diversão, leveza e entusiasmo? O universo me mostra como seria minha vida se eu vivesse sem nenhuma mentira sobre dinheiro. Como estaria minha conta bancária se eu não tivesse mais nenhuma crença negativa sobre o dinheiro? Você pode me mostrar? E se eu não tivesse com medo da decepção, nem criando expectativas, o que poderia estar cocriando na minha vida? O que eu poderia estar criando, sobrecriando na minha vida? Sinta as respostas chegarem como intuição, percepção, mudanças no seu corpo, no seu campo. Agradeça a você mesmo por escolher para isso com coragem. O que essa prática revelou para mim sobre o meu relacionamento com o dinheiro? Em que áreas da minha vida eu ainda estou cocriando escassez ou limitação? Qual foi a sensação mais marcante durante o processo? O que muda agora que eu reconheço que sou criadora da minha realidade? Qual é o meu próximo passo para sustentar essa nova frequência? Se eu estivesse 100% comprometida com a minha abundância, o que eu faria hoje?